pessoal, beleza? É o seguinte, tá muito frio, tá uma ventania, não sei se dá pra ver aí, ó. Tá. Eu tava aqui no carro com ar quente, eu vim aqui porque não tô, tava aguentando. E aproveitei, tava pensando aqui e dava até uma dica pra vocês, tá? Tá ventando muito, tá muito quente, não aguentei. Eu vim pro carro, liguei um pouquinho aqui e tô aqui agora. É o seguinte, vamos lá. Bom, o pessoal aí que tem ar quente e não tem aquele bypass lá na frente, tá? Que a água não circula aqui quente e tal. Eu quero falar uma coisa pra vocês. Pra você que costuma colocar água normal no carro, tá? Não usa o líquido de arrefecimento, o antiferrugem, tá? Isso pode agora no frio te ferrar se você quiser ligar o ar quente. Por quê, galera? É o seguinte, o radiador de ar quente, ele é igual o radiadorzinho lá da frente do carro, tá? Do motor. Ele é pequenininho e ele só passa água quente, né? Aí tem esse ventilador aqui. O que que ele faz? Ele passa o ar lá, né? E traz aqui para dentro esse vento quente. O problema é que muita gente agora que vai fazer isso, usar o ar quente, coloca lá e não sai ar quente. O ar nunca fica quente. E isso acontece, sabe por quê? Por falta de manutenção correta. Porque é o seguinte, alguns carros, dependendo de onde é o depósito, a entrada e a saída do reservatório, não, desculpa, nossa senhora, do radiador ali de ar quente, né? Alguns são mais em cima, outros são mais embaixo, tal. Um é na ponta em cima, outro na ponta embaixo, enfim. E o que que acontece? Quando você está usando água, o motor faz o quê? Né? Existe uma reação química e você gera óxido de ferro, que é a famosa ferrugem. E o que que acontece? Tá circulando, tá circulando. Às vezes o radiador de ar quente, pessoal, vira um depósito de ferrugem, tá? E na hora que você vai e na hora que você vai ligar, ele não funciona. Porque alguns carros, o jeito da mangueira é uma curva muito, às vezes é uma curva de 90 graus, tal. E aqui mesmo, no, nos próprios canos aqui, onde passa água, o que que pode acontecer? Acumulando ferrugem e fechar essa passagem de água, tá? Pro radiador. Então, vocês acham que isso não acontece? Mas é muito comum isso acontecer, tá? Você aí que não usa os fluidos, não. Nossa senhora, eu tô meio ruim. Para você aí que não usa o líquido de arrefecimento, tá? Isso pode acontecer. Você pode tomar um baita susto aí de vir aqui, colocar no quente aqui e o negócio não. Ops, não funcionar de jeito nenhum. Isso acontece sim, tá bom? Por quê? Porque você lá na frente, você vacilou e na hora que você precisa, a linha tá entupida. Isso ajuda a dar o famoso entupimento, tá? O famoso entupimento. Entupimento não é. Ixi, Maria. O entupimento não, o vazamento que às vezes cai no carpete, tá? Que fica pingando e ninguém sabe o que que acontece. Então, o óxido ferroso, ele começa a corroer. Tá? Costuma ser de alumínio essa peça. De alumínio e as paredes são de plástico, tá? Em muitos casos. E o que que acontece? É um plástico prensado no alumínio assim. E acontece que começa a ter corrosão ali e começa a vazar, aquilo começa a abrir, né? Por causa do óxido ferroso. Muito normal também às vezes você fazer uma limpeza, né? Mas geral zona começar a vazar lá também. Por quê? Porque já tá zoado e tá tampado só pelo
pelo óxido ferroso, pela ferrugem, né? Óxido de ferro. E assim vai, tá? Essa é mais uma diquinha aí, certo? De agora, diazinho quente aí no frio. Pra vocês verem como as coisas estão, como as coisas elas são linkadas, tá? Como é linkado o que você faz lá na frente, pode te ferrar aqui. Aqui nunca teve problema, tá? Eu ponho no quente aqui, isso aqui parece uma sauna, porque é horrível. Mas fica ótimo. Certo? Então é isso aí, galera. Mais uma diquinha de ouro aí para vocês. Fiquem sempre de olho no líquido de arrefecimento e no ar quente, que pode aí te atrapalhar. Deixa sempre lá tudo limpinho, tá? Tudo bonitinho. Não deixa acumular ferrugem, não. Senão vai depositar nas curvas lá do radiador de ar quente. E você não vai ter ar quente quando precisar. Tipo agora. Meu Deus do céu. Certo? Valeu, é isso aí. Fui.